Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Aventureiros de Papel. Hoje trazendo o desafio de fevereiro de 2023. Crisântemo foi uma das poucas vezes que minha cunhada indicou alguma coisa e saiu assim, né? Eu fiquei muito feliz porque ela normalmente não me indica as coisas, né? Mas dessa vez saiu crisântemo. E crisântemo, e eu não sabia dos significados dessa planta. Sabia mais ou menos, né? Sabia uma parte, a outra corri atrás para verificar. Mas antes de contar, se inscreva no nosso canal, curta esse vídeo, sem like nesse vídeo. Eu faço uma versão atualizada 2026 desse craft que foi muito legal de fazer, muito divertido. Muito trabalhoso também. Confira aqui do lado o trabalho que esse craft me deu e eu vou explicar o porquê. Esse craft eu decidi fazer pétala por pétala, digamos assim, e foi muito gostoso, foi muito simples, realmente muito simples de fazer, né? Recortava a pétala, montava, só que ele foi trabalhoso, né? Às vezes uma coisa fácil, que é muito fácil de fazer, ela acaba se tornando trabalhosa pelo processo. Mas foi muito gostoso, foi um craft muito gostoso de fazer, eu fiquei muito orgulhoso quando terminei. Então assista até o final para ver o resultado final, embora já esteja aí na thumbnail, mas veja o giro completo, você não vai se arrepender, que esse daí realmente foi um dos mais legais que eu fiz em 2023. Fui pesquisar sobre o significado do crisântemo antes de fazer o crisântemo. E o que me chamou a atenção foi que eu tinha uma ideia do significado que a gente conhece aqui no Brasil, né? Ou na América Latina, enfim. Que o crisântemo é aquela flor de cemitério, é aquela flor que é colocada nos túmulos porque ela não é muito cara. Então, eu não sei como funciona aonde você mora, mas aonde eu moro, tem os ladrões de flores de cemitério que eles ou vendem de novo ou colocam no túmulo de um familiar, né? Ele tipo tira do seu e coloca no outro. É uma prática triste, eu acho que não precisa, mas o crisântemo é muito baratinho. E tem várias cores, normalmente o que a gente leva para o cemitério para oferendar aos que já partiram, o amarelo ou o branquinho, né? Eu fiz essa cor, eu fiz uma enquete para vocês escolherem a cor na época e saiu o Marsala, que é uma cor muito bonita. Eu adorei fazer esse craft, realmente adorei. Só que aqui na gente tem um significado de pesar, de honrar aqueles que já foram. Então fica uma flor um pouco triste, né? Você não vai dar essa flor, por exemplo, no Dia das Mães ou no Dia dos Namorados. Não vai ser uma flor utilizada para fins mais comemorativos, digamos assim. Porém, o primeiro resultado que me apareceu quando eu fui pesquisar foi que ele não tem essa serventia apenas de honrar aqueles que já partiram. No Oriente, ela é conhecida principalmente no Japão como a flor do imperador, porque o amarelo lembra muito o sol, então é a flor do sol, a flor que honra o imperador. Então aí já temos um significado diferente, né? É uma flor, principalmente amarela, uma flor de nobreza, uma flor que indica riqueza, pessoas bem-sucedidas, indica aí algo completamente diferente da nossa cultura. E também tem os significados das cores. E olha só, como eu falei, a gente costuma levar para honrar os que já partiram amarelo, branco, e faz sentido, né? O branco nas duas culturas significa paz, tranquilidade. Então tanto um é fique em paz, como o outro é tenha paz. O amarelo representa o ouro, o rosa representa o amor e o marsala que eu estou fazendo aqui representa a paixão. Então, né, eu acho que muitas pessoas apaixonadas acabaram escolhendo
essa cor para eu fazer. Eu achei que, sinceramente, eu achei que ia sair o amarelo, eu já estava pronto para fazer o amarelo ou o branco, mas acabou caindo o Marsala. E eu achei que ficou muito legal, ficou muito gostoso, foi gostoso fazer esse craft. Ele deu trabalho, mas foi um craft gostoso, eu amei o resultado, eu achei que foi digno e eu achei, comparado com o ano anterior, que ele estava melhorando. Eu achei, então ele foi o craft que chegou num ponto que eu percebi que eu estava melhorando nessa arte. Eu de janeiro, que foi o notebook, que foi o vídeo passado, eu até pensei em desistir de fazer craft por causa dele, porque foi um craft muito trabalhoso e eu não consegui fazer o que eu queria, mas nesse eu consegui fazer o que eu queria e ainda bem que eu não desisti, porque eu pude fazer muitos crafts que eu realmente gostava e pude aplicar técnicas realmente no desafio, me testar, ver até onde eu conseguia ir. E hoje, fazendo o craft de janeiro, né, você está vendo esse vídeo em fevereiro, mas fazendo o craft de janeiro desse ano, eu percebi que eu melhorei bastante e com 100 likes nesse vídeo eu vou fazer uma versão ainda mais bonita, mais caprichada do crisântemo e vou deixar vocês escolherem a cor novamente. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no nosso canal para continuar acompanhando essa série. Eu estou trazendo todos os desafios craft que eu fiz do antigo canal para este, com uma roupagem nova. Estou fazendo aqui outros comentários que eu não fiz na época, trazendo outras informações, uma visão um pouquinho mais madura do meu trabalho. E se inscreva para continuar acompanhando. Até o próximo, um grande beijo para vocês, tchau!